Papal americano. Suspensão a ar, na frente. Suspensão, move. Foi. Não, acho que não deu pra ver não. Modo 3. Eita! 20 mil, aliás, né? Roda 26. Câmera do plano. Suspensão a ar. Tá bom, mas tem você vai. Peraí. Capô preto fosco. Carregador, mano. Daqui um mês no máximo tá o DVD da sacola em todas as lojas do Brasil. E até aí nós estamos lançamento do sacote de Parei.